É prejuízo grande para os traficantes e mais um trabalho muito bem feito da Polícia do Estado de Goiás, em especial da Rotan. Nesse caso, começou a história em um bairro e acabou em outro bairro. Mas para quem vai explicar para a gente melhor agora, Tenente Bruno aqui ao meu lado. Tenente, a operação, né, essa prisão, a apreensão de todo esse entorpecente, um prejuízo gigante para os traficantes, começou aqui no Vila Nova e foi se desencadear em outra região, não é isso? Boa noite. Sim, boa noite. A ocorrência iniciou-se pelo setor leste de Vila Nova. A equipe em patrulhamento tático pela Avenida Anhanguera visualizou um condutor de um VW Gol de cor branca em atitude suspeita. Foi procedida a abordagem, onde nesta foi localizada a quantia de 4 peças de maconha. Em entrevista com o abordado, ele relatou que em sua residência haveria mais droga em uma mala que estava escondida em um dos quartos da casa. A equipe então deslocou até o local, que era no residencial Orlando de Moraes. Lá foi abordada a esposa do traficante, que relatou que não tinha conhecimento da prática do tráfico de drogas pelo marido, porém franqueou a entrada da equipe na residência, onde lá foi encontrada ainda 21 peças de maconha, totalizando 24 peças, um prejuízo de aproximadamente R$50 mil ao tráfico de drogas. Agora, a quantidade chama muita atenção, não é uma quantidade pequena, o que significa que ali é um valor realmente volumoso, ou seja, era de grande distribuição na região. Por isso que é importante uma apreensão que acaba quebrando aí, de certa forma, os traficantes. Sim, a droga, só corrigindo, são 25 quilos aproximadamente da droga, um valor totalmente alto, de aproximadamente R$50 mil. A prisão foi realizada no momento que ele faria uma das entregas, que era avaliada em R$8 mil. Ou seja, Silvia, a gente está mostrando aí, né, mais uma vez, a Rotan tirando de circulação todo esse entorpecente e também traficantes que acabam destruindo, acabando com a vida de muitas famílias. Daqui a pouquinho nós vamos voltar com outro caso, Silvia, aqui direto do batalhão de Rotan, trazendo uma outra situação completamente diferente dessa, mas mais um trabalho, com certeza, feito, muito bem feito aqui pela Rotan. Daqui a pouco eu volto com vocês, Silvia.